forma de registrar minhas músicas e qual a melhor maneira de enviá-las para os cantores? Registrar a música, hoje em dia, a lei do direito autoral não exige registro. Então, você não é obrigado a registrar. O registro, assim, vale para você ter apenas uma comprovação que a música é sua. Só que hoje em dia não é mais utilizado. A música, para render alguma coisa, ela tem que ter o ISRC, antes de mais nada, né? Que é a identidade dela, é o número que ela tem de identificação que vai facilitar a arrecadação, que vai facilitar para o ECAD saber de quem que é aquela música e para quem que o dinheiro vai, né? Então, assim, registrar não é importante, mas se você quer ter formas de comprovar que a música é sua, hoje a internet disponibiliza, por exemplo, diversos sites voltados só para registro de música. Tem registrarmusica.com.br, é só colocar no Google registro de músicas, vai aparecer vários sites que conseguem fazer isso, te entregar tipo um documentozinho para comprovar que você tem a música lá. Só que se você mandar uma música para um artista por e-mail, por exemplo, você já, de certa forma, já está comprovando a autoria da música, porque você vai ter lá um e-mail com uma data, com tudo bonitinho, com o envio. Se eventualmente rolar algum litígio, o juiz vai olhar aquilo lá e a equipe técnica lá do julgamento vai considerar válido. Então, se você tiver uma forma válida, uma forma eletrônica, por exemplo, de comprovação, até o WhatsApp hoje em dia está sendo aceito. Você conseguir mostrar, salvar suas conversas de WhatsApp, entendeu? Para sempre comprovar que você mandou a música para alguém, para não correr riscos dessa pessoa pegar sua música, roubar sua música e registrar na frente, entendeu? Então, sempre a lei do direito autoral não obriga a registrar, mas qualquer juiz vai considerar algumas coisas básicas que você pode fazer, como isso que eu falei de mandar um simples e-mail, ou até mesmo esses sites aí que eu já citei, né, que você pode utilizar, olhar pelo Google, né? Mas assim, o registro, para quem ainda assim quer registrar a música, você tem sempre à disposição a Biblioteca Nacional, que é a única forma de registro que está prevista lá na Lei do Direito Autoral. Lá tem todo o negócio burocrático também, na Biblioteca Nacional você dá uma pesquisada aí que você vai ver como é que está todo o procedimento para fazer isso aí. Então, é só ficar atento que tem várias formas aí, tanto as formais, que é a Biblioteca Nacional, quanto as informais.